Meus amigos, hoje nós viemos aqui agradecer pela festa de ontem, de São Benedito, e viemos aqui trazer a leitura do Evangelho de hoje. Vamos ouvir com atenção? Vamos! Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a Nicodemos: vós deveis nascer do alto. O vento sopra onde quer, e tu podes ouvir o seu ruído, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim acontece a todo aquele que nasceu do Espírito. Nicodemos perguntou: como é que isto pode acontecer? Respondeu-lhe Jesus: tu és mestre em Israel, mas não sabes estas coisas? Em verdade te digo: nós falamos daquilo que sabemos e damos testemunho daquilo que temos visto, mas vós não aceitais o nosso testemunho. Se não acreditais quando vos falo das coisas da terra, como acreditareis se vos falar das coisas do céu? E ninguém subiu ao céu, a não ser aquele que desceu do céu, o Filho do Homem, do mesmo modo como Moisés levantou a serpente no deserto. Assim é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todos os que nele crerem tenham a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, este foi o Evangelho de hoje, do dia 18, nessa terça-feira, né, amor? Né? Ontem foi a festa de São Benedito. Que bênção, né, amor? Sim. Foi só bênção. Mais bênção. Olha, recebi um milagre, gente. Vou contar o milagre que eu recebi. Acredita que eu esqueci a chave do meu carro em cima do meu carro? E ficamos um tempão na festa. Ficamos na festa, gravamos, andando na festa e pegamos o doce. E eu pensei que tinha perdido a chave. E fui ver lá, fui ver. Eu tinha deixado a chave em cima do teto do carro, no meio da rua. Isso foi na hora da gente ir embora. Foi um milagre. Foi mesmo? Milagre de São Benedito. Eu vim rezando: tomara que São Benedito segue. Segue todo. Segue. Aquele que passar perto do meu carro para enxergar a chave. Tomara que segue. Se eu tivesse achado a chave do carro, não conseguia achar no meu bolso, não estava. Eu fui lá e minha chave estava assim no meu carro. Foi um milagre recebido da festa de São Benedito. É. Ó, gente. Quem tem fé, né, amor? E eu também quero agradecer esse vídeo também os meus amigos, seguidores que me encontraram nessa festa, que me viram aí. Ó, um abraço pra vocês. Muito obrigado mesmo, de coração. Eu fiquei muito emocionado. Eu e minha esposa, o Miguelzinho, eu tava contando com eles. Muito obrigado a vocês. Vocês aí que vêm aqui também, faça também, pode se aproximar, que a gente gosta muito, a gente emociona, porque vocês fazem parte do canal, vocês são amigos da gente, né, amor? Sim. É isso aí. Então a gente tá aqui sempre mandando vídeo para vocês, pedindo a benção Nossa Senhora, pedindo a benção Nosso Senhor Jesus Cristo, e salve São Benedito, né, amor? E até o próximo vídeo, né? A gente quer mandar um abraço, Miguel? Sim, galera. Um beijo, um abraço e fui. Então, eu também tô indo. Um beijo, um abraço e fui do Miguelzinho. Tchau, galera. Fui, fique com Deus. Tchau.